droga. Tô ouvindo o vídeo Hits 2. É um barato, cara. Esse aqui é o Michael Jackson. Olha só. Greg Kingpin. Ó. Men at Work. Day after day. E tem também mais 9 sucessos. Você não pode deixar de ouvir, hein? Você não pode deixar de comprar. Vídeo Hits 2.